Quê? Oxi, o Nutone morreu pra mim. Eu não tô ganhando mapa, velho. Ah, meu Deus do céu, velho. Na moral. I'm only using what the gods gave me. Quem aí joga COD Mobile, galera? Quem não sabe, galerinha, tem uma coisa muito legal pra mostrar pra vocês. Rapaziada, seguinte, o COD Mobile acabou de lançar um site muito legal pra quem quer comprar skins mais barato aí, rapaziada, em relação ao jogo, entendeu? Você coloca a sua ID aqui, aí você seleciona aqui a quantidade que você quer comprar e aí você seleciona aqui o método de pagamento. Tem Pix, tem PicPay, tem cartões, Visa, Master, Elo, Card, PayPal, boleto, tudo que você quiser, galera. Tudo facilitado pra você gastar o seu dinheirinho aí, entendeu? Então, é isso, guys. Espero que vocês tenham gostado dessa novidade aí. E aí, rapaziada, COD Points mais baratos aí pra quem quiser skin aí e não quer gastar tanto dinheiro. Só vir no sitezão que eles acabaram de lançar, fechou? É isso, galera. Tamo junto e valeu! Onde nós vai? Nossa, tá errado. Tá errado. Tela aí, Tony. Pois me, Dex. Tá suave até agora, mano. Olha onde atira, merda! Eu ensinei a arrumar ali no WhatsApp. Nossa, meu Deus, tem placa. Nossa, tô de seringa. Matei com mosquito, isso não. Sacode a poeira, tá tudo bem. Se bater 1000 subs, ele fecha a live. Bora, rapaziada. Subatoff, é o Subatoff. Ó, tem cara aqui, ó, vários. Sim. Aqui, ó. Indo pra lá. Tem na esquerda dele também. Eu morri, spa. Vem pra... Ah. Cadê? Spota ele. Aqui. Tá, okay. Matei esse. Entrega de armamento aliada a caminho. Eu tô de seringa ainda. Os caras tá aqui, ver, ó. Peguei um. Chegando, marcando nova zona segura. Pode puxar. De vida. Boa. O cara do nada rushou. Mirou à esquerda. Mirou à esquerda, de algum lugar. Mirou em mim também. Aqui, bate ponte, puxando. Então. Vou finalizar ali. Matou, boa. Onde eles estão? Usou pizza. Tá aqui vindo pra casa do fundo. Entrou na casa do fundo, a última. Mira a janela. Tem um inimigo descendo na área. Tá puxando, sim, da esquerda tá puxando, Tony. Vem puxando mesmo. Matei, eu acho que eu morri. Matou ele, Tony? Não tô com vocês não. Tá toda a casa. Juntos. Cuidado, já tira! Foi mal, Viro. Não, é porque tinha dois na casa, aí puxou um. Ih, cara, morre! Que isso, mano? Desculpa, que isso? Desculpa. Não, isso não existe. Os caras ficou tudo com de vida, mano. Pelo amor de Deus. São três, um tá caído. São dois. Dois de pé. Os alvos da caçada foram pra cova. Bom demais. O cara mandou aqui, ó, GP e Vieira são controle. Como eles fazem parte do Benson se você odeia o controle? Porque eles não são um controle, eles jogam de controle. Eu odeio o que eles usam na mão, não eles. Se eles fossem um controle assim, eles andassem, a perna dele fosse o analógico e tal, aí eles não morariam comigo não. Se a perna fosse o analógico, é foda. Tô vendo um inimigo. O time inteiro do loadout, puxando vocês. Vou ficar no cruzado aqui, Vieira. Tô vendo um inimigo. Boa. Boca na porrada. Isso! Que loucura mesmo! Pra mim a barrinha terminou. Ó, restaram na loja ali atrás, hein? Isso costa, só. Tô dando tiro nele. Tô vendo um inimigo. Matei lá dentro. Olha aí. É o Paulinho de novo, ele quer muito. Como é que eu pego isso aqui? Nossa, tem muito cara. Ó, peguei aí pra vocês. Quebrado? Eu tô levando tiro! Um tiro comigo. Peguei esse cara. Oxi. Vou levantar e pra loja. O cara aqui do lado. Tá puxando aqui, tá vindo pra loja, esse parceiro. Estão todos saindo dali da água. Nossa, tá tardendo, velho. Castigando na sua área. Entendido. Vante na estação. Tá naquele fazendo
Pego ele, eu pego ele. Puta, mano. Que lento, viu? Que lento. É os quatro mirados lá. Como é que passa? Será que dá pra passar? Caralho! Já me vira o GP agora. Oh, agora eu tô no sol. Pingado. Ô, Vira, você vai ter que vir pra cá, Vira. Eles estão plantados, mano. É a única explicação eles estarem plantados. Vem fechado. Pra cá, vem pra cá. Esse cara que tá na ordem. Aqui, close. Peguei um. Tem uma caixa de armamento chegando. Peguei dois, peguei dois. O cara vai puxar a costa. Puxa a costa, puxa a costa. Pode pular pra baixo. De vida aqui. Ah, velho, na moral. Pegar esses caras aqui, pô. Da ponte, alguém comigo? Azul? Não consegui matar, fodeu. Matei um. Cobrei um aí. Tô indo. Meio atrasado só. Esses caras são lendários, Vieira. É tipo, mano, esquece. É pra você nocar um, os caras tacam 37 smoke. Já jogaram defender. Aqui, então então eu acho que é esses caras aqui, os lendários. Morri, eu acho. Morri, eu acho. Cadê esse? Tá porra, não vou com o aranha. Esses Fortnite. Cara, Fortnite, eu matei um aqui, velho. Ai. Foram aqui, foram pra trás, mano. Tá uma zona. Fudeu, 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 Vieira. Passou, passou um, passou dois. Gato tá por perto, é alocando a zona. Nossa senhora. Tá aqui comigo, tá aqui comigo. Peguei um. Nossa, morri. Tô safe. Ah, eu dropei já. Dropei, roda. Puta vida. Morri, Vieira, me ajuda, me ajuda. Como que eu tô sem máscara? Cadê minha máscara? Foi pro... Leva a vitória pra cá. Não. Tá passando self. Vai dropar a seringa no chão, pega ela. Quê? Pô, esse segundo tiro não ter matado foi assustador. Aí, viu? Não, o cara achou nada, eu fui só desconectado, mano. Até é, foi de Shadow. Foi de Shadow de novo. Mano, pensa, o cara morrer e fica a partida inteira reportando, mano. Que vida triste. Você imagina o cheirão de virilha. É, o Mago falou que quando aparece esse bagulho de segurança é Shadowban.